Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel B. Vamos comigo pra mais um vídeo, galera. E hoje eu vou estar trazendo pra vocês mais um episódio de modo carreira, pessoal. Quero me desculpar pela demora que está pela regularidade que eu tô mantendo em trazer vídeos pro canal. Porque eu quero me desculpar pela demora que está demorando pra sair todos os vídeos aqui no canal. E também o porquê, e também a regularidade de vídeos, que era todos os dias antigamente, né, pessoal? E agora claramente diminuiu muito a frequência. Mas fiquem tranquilos que futuramente eu vou soltar um vídeo só pra explicar o que que vem acontecendo, pra eu parar de estar postando todos os vídeos assim, o que está ocorrendo na minha vida, pra eu dar um pouco menos de atenção pro canal. Mas pode ter certeza que em breve isso tudo vai mudar, pessoal. Acho que pra próxima semana eu vou tentar fazer um vídeo completo explicando o futuro do canal e o que que vai acontecer, o que que tá acontecendo atualmente na minha vida e o porquê dessa demora pra estar postando os vídeos, pessoal. Mas então fiquem tranquilos que isso tudo vai mudar logo logo, beleza? Então vamos lá, hoje eu vou trazer mais um episódio de modo carreira aqui no Xbox 360, que vocês estão gostando muito dessa série. Então vamos lá, vamos tirar aquele seu like aí, que 700 aqui já tem que trazer outro essa semana ainda. Então vamos lá, me ajuda a bater essa meta, 700 likes eu trago mais um. E também se inscreve no canal pra não perder os próximos episódios, beleza? Então vamos lá, estamos aqui no modo carreira com Las Palmas, sétimo colocado, e vamos ver os jogos que teremos a partir no episódio de hoje. Iniciaremos contra o Deportivo La Coruña pela Liga Espanhola. Depois enfrentaremos o Real Madrid, jogo complicado. Já vale a pena dizer que no episódio passado tomamos um sacode do Barcelona por 3-0. E depois temos o Levante pela Liga também. Depois temos ali também, vocês viram, o jogo contra o Tenerife pela Copa, né, velho? Não sei se será necessário isso, né, mano? Porque o primeiro jogo foi muito fácil. Chegamos aqui o jogo contra o Deportivo La Coruña, então vamos aqui já, sem pensar duas vezes, vamos direto para a partida aqui. Bom, já estamos aqui, vamos nessa, vou com o time padrão mesmo, que vem jogando bem, fazendo boas atuações, só vale a pena destacar que eu tenho que trocar o Caleri pelo Remy. O Remy tá jogando bem melhor, o Caleri tá má fase, então vamos com esse elenco aqui por enquanto e vamos ver se conseguimos vencer, já que é um adversário bem fácil, bem simples comparado aos que nós já vencemos. Então, mano, vamos nessa. Aqui não decepciona, mas também não chega a empolgar. Abdulmajid Al-Reshed é o juiz de hoje. Andoni. Vamos nessa pro jogaço da partida de hoje. Las Palmas vem em uma fase bem regular, né, pessoal? Estamos na sétima colocação, mas estamos vencendo, perdendo, empatando muitos jogos. Então temos que manter uma regularidade nas vitórias e jogarmos bem, coisa que não acontece em todas as partidas, isso vocês sabem. Vamos nessa, bola rolando e espero levar a vitória aqui na partida de... Olha a bola na frente, Colak na área, livre! Boa, Casillas, defesaça, apesar de ter ido no meio. Isso, Vitolo, excelente jogada, mandou aqui no Remy. Passa, Halilovic. Agora é pra marcar o gol, bateu com a perna esquerda, mano. Não sei se ele é canhoto, mas se não for, não sei porquê, né? Isso, excelente, Halilovic, agora é só... Tu e o Remy, vamos nessa. Bora. Vou fazer aquela jogadinha manjada. Tocou no Remy. Faz o gol, Remy. Tá lá, galera. Aos 32 minutos, Remy põe o Las Palmas na frente aqui no grande jogo, cara. Na jogadinha manjada, velho. Vamos nessa. Não tinha como dar errado, aliás, né, pessoal? Remy no livre, né, cara? Eu fiquei com medo dele errar pela demora que ele teve pra chutar. Olha isso. Mas com tranquilidade, com a perna esquerda, pôs pro fundo da rede. Olha a bola no meio! Gol da equipe do Deportivo La Coruña. Vacilou demais o Lemos agora na marcação. Deixou o cara passar livre, livre, né, cara? Deixou ele de cara a cara com o Casillas. O Casillas não tinha como fazer nada. Olha a vacilo da marcação do Lemos, mano. Ele parou também no lance. Logo na sequência, quase, né, cara? 5 minutos depois. Vamos aqui tocando a bola. Isso! Boa, Remy! Cortou, bateu, meu Deus do céu, o que tá acontecendo, cara? Remy vem sendo muito decisivo a nossa equipe, mano. Logo 3 minutos depois de eles marcarem o gol, conseguiu um contra-ataque fulminante. Remy, uma jogada individual incrível, conseguiu botar pro fundo da rede. Levou um pouco de sorte, mas vamos nessa, velho. O que vale é que a bola entrou e estamos levando a vitória aqui no final da primeira etapa. Isso, vamos nessa, já tem mais um ataque. Bola aqui embaixo. Isso, vamos. Isso, cara. Bate pro... Nossa, agora foi muito torto, mano. Não tinha nem como, né, velho. Já tava na minha mente que isso não ia dar em nada. Não sei porque eu tentei. Fim da primeira etapa. 2-1.
para a nossa equipe. Estamos conseguindo uma bela vitória com a atuação fenomenal do nosso atacante Remy. Isso. Bora, Remy. Bola aqui embaixo, dominou errado, mas bateu e o goleiro foi demais no lance, cara. Mano, ele chutou o canto e a bola foi em cima dele. Vitolo, vem passando aqui, Remy. Excelente lance pra ele, agora vai fazer a função de garçom, será? Isso. Bateu o goleiro, espalmou e quase o zagueirão se com... Isso, lance lindo demais. Mandei na frente, Halilovic, no rebote, não deu certo, acho que é escanteio, talvez. Mas... Não, só tiro de meta, mas foi bem, só na finalização que deixou a desejar. Isso, manteve, excelente lance do Pulisic. Na área pro Remy! Tá lá, galera, 3-1 com 3 gols do Remy. Hat-trick impressionante, velho. Que atacante é esse? Tava precisando desse tempo e dessa chance pra despontar, eu tenho certeza. Não tava jogando bem, não marcava gols, então já chega dessa forma. Com 3 gols de uma vez só e dando a vitória, mano, de bandeja pra nossa equipe. Tá sendo fundamental. E sem dúvida vai ganhar o troféu de Man of the Match, além de levar a bolinha pra casa, né? Mas, não sei, pode ser que tenha tudo certo com ele, já que ele voltou normalmente. Mas tá aí, pessoal. 3-1, todo mundo cumprimentar o Remy, jogou demais, Man of the Match. E marcando um hat-trick sensacional. Antes de tudo, vamos fazer aqueles treinamentos, né, pessoal, que nós fazemos em todos os episódios. E vamos ver a nota que nós jogadores tirarão. D, D, C, B, cara. Mano, o Pulisic não entendo, porque eu dei um treino bronze pra ele e ele ainda não consegue tirar uma nota boa. Proposta para comandar a seleção da Rússia, pessoal. Recebemos a primeira proposta para comandar uma seleção. Que vocês acham, mano? Vale a pena nós irmos pra Rússia e comandarmos a seleção deles? Eu não sei, cara. Eu acho que não. Talvez, mano. Deixa aqui nos comentários que eu quero saber a opinião de vocês. Qualquer coisa, eu decido isso no próximo episódio. Bom, pessoal. Pelo que parece, todos os nossos dois jogadores que se lesionaram, que eu acho que foi o Vicente Gomes e o Remy, felizmente não foi nada grave, já que eles estão já disponíveis para essa partida, que é importantíssima contra a equipe do Real Madrid. E pelo que eu vi, eles não estão bem localizados na tabela, deixa eu ver onde é que eles estão atualmente. Eles estão em primeiro colocado, exatamente, cara, se recuperaram... Não, na verdade, foi engano meu. Real Madrid é o primeiro colocado, é o líder que nós enfrentaremos agora. Real Barcelona é o terceiro e nós estamos chegando ali na sexta colocação, conseguindo a vaga direta. Não sei se é pra Champions ou pra Europa League, mas estamos classificando pra alguma desses dois campeonatos europeus. Vamos lá, enfrentamos agora o jogo, o líder do campeonato, então sem dúvida vai ser o jogo mais difícil do ano, mano, então bora lá. Nosso time é aquele básico mesmo que vocês já conhecem, tá jogando bem, eu não vou mexer em nada, né, cara? Então o resto tá tudo ok, então vamos lá para a partida contra a equipe do Real Madrid, fora de casa, em pleno Santiago Bernabéu. O jogo seja bom, porque ninguém quer ver 0-0. Expectativa de futebol de alto nível, Real Madrid contra lá. Vamos nessa, estamos em Santiago Bernabéu, muito lindo esse estádio. E enfrentaremos a equipe de Madrid, né, velho? Então eu tenho certeza que vai ser complicado demais, cara. Então temos que segurar esse grande trio, né, velho? BBC, que eu sei que vai dar trabalho pra nossa defesa. Isso, isso, que bolaça no Remy. Cortou pra dentro, como é que vai ser? Bola aqui no meio, bate pro gol cruzado, no rebote! Gol, galera! Não sei porque tá fácil, velho. Eu tava jogando muito PES ultimamente, e agora eu fui jogar FIFA e tá... Tô com uma noção de jogo bem melhor, cara. E tá no lendário, vocês veem, quando eu coloco na partida aí, ó, antes que eu chegue gente falando nos comentários que eu altero as configurações da CPU, tá tudo ok, pessoal. Então, antes que falem que eu não conseguiria ganhar do Real Madrid no lendário, ou então, com essa facilidade, caso eu vença a partida, vocês estão vendo que eu não estou interferindo em nada. É porque realmente eu estou jogando bem esse FIFA. E tamo lá, pessoal. 1-0 já contra a equipe do Real Madrid. E vamos manter o futebol aqui. Já no começo, 6 minutinhos do primeiro tempo, já saímos na frente aqui em pleno Santiago Bernabéu. Ah, cara, agora tem que tomar cuidado, ó, pelas costas, passando o Bale. Vai bater pro gol, conseguiu driblar bem. Sobrou pra fora. Modric ali, aparentemente tava no lance. E errou esse gol que tava mais do que fácil, né, galera? O Casillas vai enfrentando praticamente a sua ex-equipe, né, cara? Não só a ex-equipe, mas um time. Ah, agora eu fui mal demais na marcação. Olha a batida pro gol! Casillas com segurança foi lá e fez a defesa e mandou pra escanteio. Olha aqui sobrando, vai bater pro gol. Mandou lá na lateral, olha o cruzamento. Livre pra fora! Agora não sei como que o Sérgio Ramos...
errou esse gol, que ele que é o ponto forte, é o seu cabeceio. Errou esse gol e eu acabei de fazer besteira, né, mano? Olha a batida direto! Cara, eu tava falando com vocês simplesmente... Sérgio Agüero, mano. Sérgio Agüero tá no Real Madrid aqui, velho. Eu tava falando com vocês simplesmente, eu não prestei atenção no jogo, mano. Que burro. Olha lá. Vai fazer o seu segundo gol. Bateu cruzado e o Marcelo se jogou na frente da bola. E como assim é... Não entendi porque é tiro de meta. Pelo que eu vi, o Marcelo que tirou o chute ali, né, cara? Olha a batida pro gol do Cristiano Ronaldo. Os caras estão começando a chegar, velho. Tem que tomar cuidado, mano. Tô começando a abrir pro Real Madrid. Olha, os passes estão saindo errados pra caramba, cara. E tô quase entregando a bola de bandeja pro Real Madrid. Mano, agora já era, velho. O Cristiano Ronaldo driblou. Se joga na frente, isso. Excelente, mano. Excelente agora pra evitar a bomba do Cristiano Ronaldo. E é fim da primeira etapa. Por enquanto, 1-1, o jogo tá muito disputado, o jogo tá muito bom aqui contra o Real Madrid, pessoal. Não pensei que ia fazer um jogo tão de alto nível assim contra o líder do campeonato. Achei que ia retomar esse jogo e essa hora já teria uns 2 ou 3-0 pro Real Madrid, mas não, cara. Ah, Bigas. Vamos, time. Cara, o que tá acontecendo com essa marcação, mano? Ô, velho, parece que eles quiserem entregar o gol pro Real Madrid, porque... Vamos, Lemos, tá jogando muito mal nesse episódio, cara. Isso! E não. É pênalti, cara. O Lemos tá ridículo nesse episódio. Ele tava muito bem nos outros, cara. Tava marcando muito bem. Agora ele tá errando. Tá perdido praticamente, cara. Agora vamos lá. É Cristiano Ronaldo contra Iker Casillas. Bora lá. Vai na esquerda. Vai na direita, mano. Que droga, cara. Gol do Cristiano Ronaldo pra botar a virada para a equipe do Real Madrid. Ah, quase agora. Quase foi um pênalti pra minha equipe. Mas infelizmente não pegou o carrinho. Remy! Ele é muito decisivo, cara. Quando nós precisamos, ele tá lá pra aparecer. Põe o Las Palmas de volta na partida, empata aqui contra o Real Madrid. E 2-2. Olha que lance do Pulisic, Remy. Mano, virou bem na marcação do Carvajal. E jogou no cantinho. Navas pela segunda vez não pôde fazer nada. E vamos lá, pessoal. Estamos aqui de volta na partida. E ó, já erraram a bola. Vamos tentar aqui agora o contra-ataque. Vamos ver se dá certo. Não, cara! Meu Deus, velho. O cara já recebeu, já apertei pra ele dar um chutão pra frente. Mas ele dominou pra frente e quase, quase entrega o gol pro Real Madrid, mano. Mas continua o Real Madrid aqui! E ele deu falta, velho. Ele deu falta lá na lateral. Agora foi falta, né, juiz? Não acredito, mano, que ele não marcou a falta. Olha a batida! Cara, eu tomei o gol no lance... Roubado, mano. É claro que aquele lance foi falta. O juiz não marcou, velho. Nem mostrou no replay, mano. Não tô acreditando, cara. Tomei os gols de 86 da forma que foi. Ah, no meu contra-ataque. Meu Deus, velho. Não tem como. Nossa zaga errou demais nesse episódio, pessoal. Errou muito. O Lemos tava dormindo, cara. Ele foi ridículo, cara. Do meio pra frente o time jogou bem, mas... A zaga, o goleiro até que também foi bem, segurou 7 bolas do Real Madrid, foram 13 finalizações e 7 no gol. Mas a nossa zaga, cara, simplesmente jogou nada, mano, não jogou absolutamente nada. Agora vamos para o nosso último adversário, mas antes vamos fazer aquele treinamento que nós estamos fazendo há muito tempo. Bora lá. E vamos ver de... agora dessa vez o Pulisic pelo menos foi bem, estamos subindo overs dos nossos jogadores bem pra caramba. E vamos só continuando aqui para o nosso último adversário do episódio, que será o Levante. Bora lá, pessoal, chegou o jogo contra o Levante aqui, estamos na 7ª colocação, estamos beirando ali aquela zona de classificação, né, cara? Então temos que entrar nela de vez, e é contra o Levante que eu espero fazer isso. O Levante é um adversário bem mais fácil do que o Real Madrid, por exemplo, então tenho que aproveitar e somar os pontinhos que nós estamos precisando. Hoje tem um grande jogo, hoje tem Las Palmas contra Levante. Caio Ribeiro. O que dá para esperar do time da casa nesse jogo? Num campeonato de pontos corridos, Thiago, é muito importante você transformar... Vamos lá, galera, vamos aqui pro jogo contra o Levante, estamos dentro de casa. Então temos a obrigação de vencermos aqui hoje, cara. Nada mais a vitória eu aceito. Vamos, Toledo, vamos, Toledo. Bola aqui no Remy, vira batendo pro gol! Mais uma vez saímos na frente aqui. Com o jogo ainda no começo, né, pessoal? Vamos que vamos, velho. Eu não sei se tá muito fácil, porque simplesmente eu tava treinando muito o PES. E o PES é uma noção muito de... é muito diferente de jogo do FIFA. Então eu fui pro FIFA agora, eu tô conseguindo jogar muito bem, cara. Não sei porquê. E vou até mostrar pra vocês. Tá no lendário, tá tudo certinho. Estamos aqui. E bora lá, velho. Tentar a vitória contra o Levante, que é um adversário bem simples, né, pessoal? Eu já roubei a bola de novo. Olha a batida.
Cara, o cabeceio veio de surpresa, mano. Eu simplesmente tava prestando atenção no jogo e quase que eu tomo o gol aqui, mano. Erro de marcação mais uma vez do Lemos, cara. Eu não sei o que tá acontecendo com ele. Isso, excelente. Agora bate pro gol. Tá lá, galera. Agora Hernan Toledo tá jogando bem pra caramba nessa partida, velho. O cara tá ajudando a nossa equipe. E, mano, eu acho que ele deu assistência no gol do Remy. E agora marco dele. E querendo virar titular, né, cara? Querendo mostrar que o lugar dele é no time titular. Já chegou com tudo, né, mano? Vamos nessa. Olha que lance muito na sorte, né, cara? Olha isso. Boa, velho. Boa. 2-0 aqui aos 39 minutos. Estamos nos encaminhando com a vitória muito bem aqui contra a equipe do Levante. Olha, mano. Olha o erro de marcação de novo desse cara, velho. Mano, tá de sacanagem, Lemos. O que tá acontecendo contigo, velho? Mano, ele tinha que marcar certo aí nessa bola, mano. E pulei o replay sem querer, ia pular a comemoração. Ah, cara, que sacanagem. No final do primeiro tempo, tomar esse gol, velho. Agora o Levante vai pro intervalo com chances reais de voltar no segundo tempo. Quem sabe buscar o empate, né, cara? O jogo tava na nossa mão, velho. Eu vou tentar trocar o Lemos de posição aqui com o Bigas pra ver se trocar os dois de lado resolve alguma coisa. Se não resolver, não sei o que eu faço, cara. Porque o Lemos jogou os três jogos do episódio mal, cara. Então... Ah, que droga, velho. Não, mano. Ah, você tá de brincadeira. O cursor não mudou, velho. Meu controle deve estar ruim, não é possível. Vocês viram, cara. O cursor continuou naquele cara que tinha passado. Ah, mano. Que sacanagem, cara. Que sacanagem, dois gols no mesmo jogado. O Cacilhas também só ficou observando o lance. Agora vou jogar o time pra outro ofensivo. Não posso empatar com essa equipe, cara. O que tá acontecendo com o Halilovic também, cara? O cara simplesmente não apareceu nesse episódio. Ah, velho, que sacanagem. Olha o gol que eu ia tomar, mano. Cara, os caras já estão querendo meio fazer gol de calcanhar, velho. Só pra vocês verem o nível, né? Olha o cabeceio, não deu em nada. Ficando aqui atrás com o Kovalenko. Mandei lá. Bate cruzado e o goleiro fez a defesa. E o juiz agora vai encerrar o jogo. Vai pra... Cara, vai pra droga da frente, velho. Empatamos com um Levante, cara. Bom, pessoal, vamos, né? Vamos levantar a cabeça pro próximo jogo, né? Cara, o time tá em crise, não é possível. Tá jogando muito mal. O Halilovic jogou muito mal esse episódio, velho. Tanto que ele não deu nenhuma assistência pros gols do Remy, né, cara? Ele não fez nenhum gol também, né, velho? Então, empatamos... Cara, se nós vencêssemos, nós subiríamos provavelmente lá pra terceira ou quarta colocação. Então... Cara, vacilei muito, velho. Bom, galera, eu vou acabar encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele seu like, de se inscrever no canal. Até a próxima. Valeu.